A gente está vendo agora o mercado de jornalismo, de uma maneira geral, muitas demissões acontecendo, e especialmente na Globo, que os empregos geralmente são, de fato, longevos, né? Então, as pessoas passaram ali 20, 30, 40 anos de suas vidas trabalhando ali, e de repente estamos agora observando um movimento de dispensar essas pessoas. Como é que se encara essa situação, inclusive de colegas seus, e também, por outro lado, a questão do jornalismo, de uma maneira geral? Tramontina, que mudou muito, está mudando muito. Eu nunca tive a ingenuidade de considerar que empresa é família. Há uma certa ingenuidade quando as pessoas acham que a empresa tem que ficar com as pessoas a vida toda, porque as coisas não são assim. Em segundo lugar, o mercado de comunicações e o mundo mudou em relação às comunicações. E a televisão aberta, especialmente, da forma como ela sempre existiu, ela está passando por uma gigantesca transformação. E nessa transformação, existe, em primeiro lugar, uma questão da necessidade dela conquistar um novo público. Quem é esse público? Jovens. Como você conquista este público? Também com caras mais jovens. Trocar as pessoas, tentar novos modelos de negócio é absolutamente natural. E eu estava preparado para isso. Tanto é que eu tomei iniciativa e eu procurei a direção e disse, olha, eu fico este ano no máximo. É o ano de 2022. Mas eu não vou entrar 2023 aqui porque eu vou fazer outras coisas também.